Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Pior dublagem brasileira, Blue Dragon. Para o canal do Vicionerd, bora ver esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. É vídeo sobre dublagem, eu gosto pra caramba desse tema, né? Então, só para assistir, porque, bom, eu não lembro de... Bom, na verdade, Na verdade, eu não assisti esse anime. Poderia lembrar. Mas, enfim, eu já fiquei sabendo que essa dublagem desse anime é ruim pra cacete. Eu acho que ele até falou desse anime aqui já no canal, mas bora ver mesmo assim naquele mesmo esquema. Beleza. Com certeza. Então logo deixando seu like bem esperto pra ajudar o negócio, se inscreva no canal, ative o sininho se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai que delícia. E haters, a poderosa Black Sharks aqui, ó, balançando pra vocês beijarem à vontade, continuem aí sentadinhos me dando visualizações, e você já sabe o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão? Vem brincar comigo, vem. Sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react, é claro. Depois da vinheta, valeu. Alexandre Maria. Você tem uma coisa que o Brasil é bom, além de roubar, é fazer ótimas dublagens. É verdade. Mas apesar de ser muito boa, tem sempre altos e baixos. E também tem a pior. E ela se chama Blue Dragon. No vídeo de hoje vamos analisar de forma profunda a linda dublagem desse anime, que é considerada a pior do Brasil. Sabe o que é mais engraçado de tudo? É que nem foi feita no Brasil. Parece loucura, mas... Em Miami, né? Depois que você deixar like. Like! Assim eu vou saber se você tá afim de mais vídeos sobre dubs. E também depois de você conhecer o Project Z, que é uma comunidade muito pica, onde você pode conhecer pessoas, fazer amigos e interagir com a galera que tem o mesmo gosto que você. Ou seja, eu, porque eu tô lá, caraca! Lá você pode conhecer pessoas que gostam de animes, filmes, séries, fanarts, músicas, memes, enfim, tem tudo. Tem grupo com diversos temas, deixa eu ver aqui... Grupo dos carecas... Grupo de furries, porque a mina acabou. Inclusive eu criei um grupo lá, se você quiser ver fã de Naruto passando vergonha, porque, né? É isso que eles mais gostam de fazer. Entra lá, tem chat pra fazer papo. O que tá escrito ali? Vamos ler junto, que? Inclusive eu criei um grupo lá, se você quiser ver fã de Naruto passando vergonha. Passando vergonha, né? Pera aí, me ajoelhei pra pedir o Sasuke em casamento e ele abaixou as calças, não entendi. Passando vergonha mesmo, putz. É isso que eles mais gostam de fazer? Entra lá, tem chat pra você bater papo, jogar RPG, meio que interpretando os personagens, tá ligado? Você escolhe qual deles quer interpretar, além de outros grupos de Naruto. Mas se você não tá nem aí pra Naruto, tem um grupo de Dragon Ball, onde você pode também jogar RPG e atuar como os personagens, além de outros diversos grupos de animes. Então se inscreve lá, cara. Não esquece de colocar o código que tá aqui na descrição do vídeo. Vício Z, se você for se registrar lá. Por favor, não esquece. Vício Z! E relaxa, pessoal, que eu vou postar todo dia, tá? Eu vou ficar lá mesmo, tá? Conversando com geral. O link do aplicativo tá aqui na descrição, junto com as minhas outras redes sociais. É isso, gente. Bora! Por que você não é 16? Bom, pra começar, o que diabos é Blue Dragon? Fala aí. Blue Dragon é um jogo que virou anime? E é só isso que você precisa saber. Tô brincando. Vou te contar melhor. Foi um RPG lançado em 2006 exclusivamente para o Xbox 360, que no ano seguinte, 2007, ganhou uma versão em anime produzida pelo estúdio Pierrot. E você deve estar se perguntando, por que isso lembra demais Dragon Ball? Isso, meu filho, é porque todo o design dos personagens foi feito pelo próprio Akira. Mas ele teve um total de episódios em duas temporadas. Interessante. Hoje em dia foi lembrado por ter uma dublagem super cagada. Mas... isso aconteceu? Bom, aconteceu... acontecendo, né? Só isso. Mentira. Que merda, hein? A culpa foi toda da Viz Media. Sim, a Viz Media. Distribuidora essa é responsável por licenciar animes como Naruto e Bleach. Que ela infelizmente também licenciou Blue Dragon. E ao contrário das outras produções citadas, teve o azar de cair em Miami. Caso você não suspeitei desde o princípio. Quando as empresas são muito mão de vacas, elas acabam mandando suas produções para serem dubladas em estúdios baratos. E às vezes para fora do país. Como, por exemplo, em Los Angeles, Buenos Aires e, como é o caso aqui, Miami. Um exemplo disso são séries como Doctor Who e Lazy Town, que tem dublagem de Sandrauso. Pois porque em Miami, por exemplo, você não precisa ser um dublador profissional com DRT e tudo bonitinho assim e tal, para dublar alguma coisa. Não, o único requisito que você precisa é... falar português. Pronto. Tu sabe falar português? Mano, você tá liberado pra dublar qualquer coisa em Miami. Isso só mostra uma coisa pra nós. Nem tudo que vem de fora tem qualidade.
Alexandre 2021. Pode botar a legenda aí, Ejo. Ah, não, Ejo, sou eu, então depois eu boto. O maluco é brabo. E às vezes nem saber falar português você precisa. Você vai estragar tudo perdendo a calma agora. Então acalma-se. E como vocês devem ter notado, os personagens desse anime são que crianças. Merda, bicho. Porém, provavelmente os dubladores não eram crianças. Ah. Então eles tiveram que chamar adultos para imitar a voz da criança. Imitar criança, putz. A gente consegue imitar bem, né? Mas em Blue Dragon só isso daí. Acha que eu sou criança? Na verdade, se você quer saber, eu acho que é. Nós dois temos a mesma idade, você lembra? Onde O mestre de cavaleiros está vindo para esta aldeia? O que é o mestre de cavaleiros? Essa machucou. Essa machucou. Não tem que ir baixo, porque meu filho vai estar dormindo. Ele tá lá, daqui a pouco a mulher vai chegar aqui e vai chegar brigando comigo. Meu Deus. Cara, que dublagem merda, bicho. Eu acho que é as dublagens que eu coloco no final de todos os vídeos aqui, caso você não saiba. Eu acho que é melhor do que essa dublagem, não é possível. Mano. Caraca, que vergonha, bicho. É verdade. Minha bicicleta. Você disse bicicleta? Bicicleta! Vozes super caricatas, sem nenhuma emoção e com falas totalmente lidas. Não se mova! Eu não vou parar! Saia do meu caminho! Maru Maru não! Empolgante! Não tinha atuação nas falas, cara. Eles só liam a porra do texto. Uma questão de honra! Você não pode nem imaginar como machucou profundamente o meu orgulho. Destruir você é o único jeito de apagar esta mancha de minha alma e provar minha superioridade. Não vou parar até reivindicar meu direito de nascença. Atacar! E aí tem a cena dos personagens invocando as sombras. Merda, né? Lembra muito aquelas cenas de Dragon Ball, onde os personagens estão lá gritando, aumentando seu ki, né? Eita, caralho. Mas aqui os gritos são muito broxantes. Como? Como quiser. Mano, acho que na hora que eu tô defecando eu faço mais força e grito mais do que... Não, peraí, eu não grito quando eu cago, né? Só pra deixar mais engraçado, mas eu acho que ninguém precisava saber disso, né? Que merda foi essa, bicho? Olha a voz dessa desgraça de dragão. Ei, meu chapo, o que é isso? Me liberta depois de tanto tempo para uma luta? Que tal um oi, como vai? Ei, quem sabe ele se acalme se eu pedir com jeitinho. Deve dar certo, não é? Eu não sei o que é pior, o texto ou ele falando em si. Falando em texto, olha o diálogo desse anime, cara. O nível de espontaneidade é mais de 8 mil. Eles vieram. Camaradas, os inimigos estão próximos, logo a batalha terá início. Stormbarn não vai ganhar nenhuma batalha. Não importa o que façam, vou derrotá-los para sempre. É o quê? Porque esqueci tudo. Bem, estou chocada. O que acham que estão olhando? Hã? O que são essas coisas, robôs? Que demais, adorei! Vou resumir com duas palavras. Para. Bem. Ruim. Quando eles pronunciavam os nomes errados, ou quando pronunciavam com um sotaque gringo. O Shu está fora de controle? Não, eles se fundiram. O Blue Dragon engoliu o Shu. Jiro, já basta. Nós precisamos ir, Jiro. Sinceramente, não sei qual voz é a pior. Provavelmente de quase todo mundo, né? Mas se eu fosse escolher, eu não sei se eu escolheria a do protagonista ou a desse molequezinho playboy que parece que tá com vergonha de falar, né? Então ele fala assim bem baixinho, tá ligado? Primeiro você aborda alguém, depois você o ignora. Você não tem mesmo o nenhuma ignora? Direção. Mano. Às vezes tinha algumas cenas que tinham dois ou três personagens conversando entre si e eu não sabia diferenciar qual voz era de quem, porque nenhuma combinava. Tenho plena confiança que eles estarão aqui dentro de 24 horas. Impossível, senhor. Vocês estariam dispostos a apostar nisso? Não. Nós temos toda a confiança em seu julgamento, general. Mas quando os personagens não faziam sons estranhos. Nós temos trabalho a fazer e os outros dependem de nós ou terminamos. Parece que os dubladores estão fazendo. Mas, gente, isso é Blue Dragon ou Boku no Pico? Outra coisa, né? Enquanto dublam.
Mas isso é muito comum quando produções são dubladas por pessoas que não sabem dublar. É quando tem a cena de um personagem cansado ou correndo. Ah, tô cansado, velho. Ao invés dele fazer um som de fôlego, né? Ele acaba fazendo um som de... Ele acaba fazendo essas pérolas. Mas assim, pra não ser completamente injusto aqui, né? Teve sim duas ou três vozes ali que ficaram razoavelmente suportável, né? Como por exemplo, a da Zola. Aprenda a sentir sua sombra dentro de você. Este é o primeiro passo para evocá-la. O narrador também ficou um pouquinho bom, mas fora isso a dublagem tá um cu. Cara, não tem como defender esta porra. Pior é que eu já vi animal defendendo. Ai, sabe ai, o que é mais ai. Zoado ainda? O quê? É que isso passou na TV aberta. Putz. Sim, com o sucesso que Naruto fazia na época, o SBT viu se tinha a mesma sorte com outros animes, né? Teve One Piece, da 4Kids, e também Blue Dragon. Que merda. Tanto que na época eu lembro que passava coladinho com Naruto. O problema é que essa dublagem fica impossível de assistir. Uma dublagem sem carisma, fraca, que torna a experiência de consumir o anime ainda mais desinteressante. A história do anime também não ajuda muito. Isso tudo contribuiu para o grande fracasso de audiência que ele foi, tendo só a sua primeira temporada de 51 episódios dublada. Inclusive, muita gente ficou espumada de ódio. Tanto que chegaram a fazer campanha e tudo mais para o canal redublar o anime. Porém, o canal achou que aquilo não fazia sentido, pois, segundo eles, abre aspas, a dublagem não tinha nenhum problema. Mano, como assim, cara? Tudo bem? Dane-se, né? É só um desenho. Desde quando criança liga pra dublagem. É. Triste, né? Mas essa é, infelizmente, a dublagem de Blue Dragon. Sinceramente, eu espero que esse vídeo fracasse, pois assim eu não teria que fazer uma review da dublagem de... Ah, não, cara. Eu acho que eu vou ali pular do prédio. É isso, gente. Se vocês quiserem me seguir no Project Z, o link tá na descrição junto com o código de convite, Vice UZ. Vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Mano, vou te falar a real, cara. Pô, mano, como eu falei, modéstia à parte, mas eu acho que eu dublo melhor, bicho. Eu não sei se é profissional. Caraca, mano, só dublagem merda mesmo, cara. Eu, assim, como eu falei, eu não lembro. Quer dizer, na verdade eu não lembro. Eu não lembro mesmo porque eu não assisti, realmente. Eu me lembraria, cara, ainda mais se fosse uma obra do Akira, né? Bom, se bem que lembra muito, realmente, um pouquinho do traço do Dragon Ball, mas eu não lembro de ter assistido. Eu não assisti não, cara, eu não assisti. Eu teria me lembrado aqui de se eu tivesse assistido um ou dois episódios, mas eu realmente não assisti nenhum episódio desse anime aí. Eu só ouvi falar, né, foi na verdade aqui do Vicinete pela segunda ou terceira vez, sei lá, sobre essa questão do anime por causa da dublagem, mas vi mesmo, não acompanhei. Mas, mano, vou te falar a real. Nesse caso aí, eu acho que esse é um dos casos que eu pararia pra assistir esse anime quando eu for assistir. Legendado, que é dublado, putz, fora de questão, a não ser que se for pra rima, né, só se for pra fazer uma análise também, de zoeira igual ele meio que fez aqui também, tá ligado? Mas, mano, vou te falar a real, que isso, mano, sem emoção nenhuma, os bichos lá gritaram... Bom, gente, eu vou ficando por aqui, eu espero que vocês tenham curtido o meu reaction. Eu vou deixar o link do Vicinete na descrição do vídeo pra vocês ir lá, dar like pro cara e acompanhar o trabalho dele também primeiro e depois vir pra cá, beleza? Eu quero agradecer a todos vocês que são membros do canal aqui do YouTube, que tem me ajudado diretamente, muito obrigado. Vocês que são inscritos aqui do canal também, que me ajudam com seu like, com seus ups aí nos comentários aí também, deixando sugestões pra eu poder reagir. Vocês engajam o canal com seus comentários, muito obrigado, tá bom? E é claro, quero agradecer também a galera da Twitch que tem me acompanhado nas lives e o pessoal que é inscrito no canal da Twitch também, que me ajuda diretamente lá. Muito obrigado. Vou ficando por aqui, só aguardem mais vídeos. Até a próxima e valeu! Bochecha de nós tudo. Por que você se inscreveu nesse canal? É porque o negão é gostoso. É gostoso mesmo? Alexandre Maria.